Heróis anônimos. Tem sempre um perto de você. Coveiro, o agente invisível. Lidar com a morte é uma maneira um tanto ingrata de se ganhar a vida. Mas se você pensa que ninguém sonha em ser coveiro, se enganou. Tem gente que declara ter nascido para isso. Embora nem todos tenhamos tendência para a mesma profissão, precisamos reconhecer o valor do responsável pelos sepultamentos. Entre outras qualidades, ele precisa ter coragem, bom senso e disposição, muita disposição. Quem imagina que o coveiro apenas enterra corpos precisa revitalizar seus conceitos. Ele trabalha como coringa do baralho, agindo em diversas funções. Começa como servente, cava covas, constrói túmulos, leva o carrinho com os caixões e vai aos poucos conquistando seu espaço. Ele é o pedreiro e o mestre de cerimônias ao mesmo tempo. Como gente não tem hora para morrer, o coveiro está sempre de plantão. Durante o cortejo, ele desempenha um papel essencial. Mesmo assim, se empenha em não roubar a cena. Afinal, o papel principal cabe ao falecido. Exumar corpos, retirar os restos mortais de uma sepultura ou gaveta e transportá-los para um túmulo permanente é uma de suas tarefas mais penosas. Aqui, os ossos do ofício se tornam um pouco mais duros. Quando o corpo ainda está em decomposição, a tarefa se torna quase insuportável. Um bom coveiro é também um bom contador de histórias. Tem aquela do defunto que foi enterrado com o celular, a pedido da viúva. Problema é se alguém exumar o corpo e pegar o celular. Vai armar a melhor pegadinha da história. Alô? Aqui é o falecido Zé. Você pode dar uma chegadinha aqui na Aléia 22? Tem também a do coveiro que foi soterrado enquanto abria uma cova. Um trator que retirava terra no local tombou sobre ele. Seu colega de trabalho correu em seu socorro e cavou, até colocar a cabeça do acidentado para fora da terra. O pessoal da emergência veio logo para desenterrar o coveiro, que continuou vivinho da Silva. Sempre no anonimato, o coveiro segue um rígido código de conduta. Mesmo o sepultamento de gente famosa deve permanecer invisível, ainda que apareça na TV. Não deve falar alto ou fumar. Precisa tratar todas as famílias com respeito. Por mais triste que seja a cena, não pode se envolver demonstrando tristeza, desconsolo, espanto ou dor. Precisa realizar o trabalho difícil para o qual ninguém mais ali teria estrutura. De tanto enfrentar o estresse, acaba aprendendo a controlar suas emoções. Mas o coveiro também tem sentimentos, assim como tem família, interesses e sonhos. Quando vai para casa, carrega nos ombros o estresse emocional do dia. Ao chegar em casa, ele se encontra com outra heroína, aquela que o recebe quando ele não precisa demonstrar ser o mais forte. Ela quem permanece ao seu lado quando alguém ridiculariza a profissão. Ela quem sonha ao seu lado com um futuro melhor para os filhos. Ela quem torce com ele, pelo time do coração. Quem decide ser coveiro, começa uma vida nova. Precisa aprender a comunicar sua nova profissão aos amigos e familiares. Existe gente que não estende sequer a mão para saudar um velho amigo coveiro, ainda que estejam numa festa de aniversário. Outros o cumprimentam de longe, gritando em tom pejorativo: "E aí, coveiro? Enterrou quantos hoje?" Já passou da hora de aprendermos a respeitá-lo, tanto quanto ele nos considera na hora da tristeza. Da próxima vez que comparecer a um enterro, preste atenção ao profissional que presta o derradeiro serviço a todos nós. Capriche na gorjeta e aperte a mão dele por mim. Quem sabe na sua partida, até o coveiro chore também.